O espírito natalício e mágico invadiu a cidade de Pinhel e com ele veio também o Pai Natal. A antecipar a noite de Consoada e para a alegria dos mais pequenos, o homem de barbas brancas chegou à cidade de Falcão. Com ele vieram divertidos ajudantes e personagens do imaginário infantil. Nós quisemos criar este momento também para os mais jovens, mas também para os mais velhos. É uma forma de promovermos também a nossa trincheira através do Bosque Encantado. E esta é uma forma das pessoas poderem, segura, como dá para perceber, toda a gente está de máscara, estamos na rua, as crianças vivem o espírito de Natal, os pais também se divertem com eles, e portanto foi uma forma que encontramos de ultrapassar este momento difícil que estamos a atravessar todos. O tradicional carrossel parisiense, instalado no Bosque Encantado, no Parque Municipal da Trincheira, trouxe a magia desta quadra festiva a miúdos e graúdos, que não deixaram de visitar este espaço mágico. Este é um momento que nós entendemos que devíamos transformar esta trincheira no Bosque Encantado, chamando no fundo as pessoas à trincheira e promovendo a trincheira também para os pinhelenses e para aqueles que nos visitam. Mas depois também toda a iluminação da cidade, como é evidente, que é tradicional fazermos, é dar o espírito de Natal, já que não podemos conviver da forma como estamos habituados, darmos o espírito de Natal que queremos dar. E portanto eu acho que o bosque ficou bem. Vamos continuar, para o ano haverá novidade seguramente no Bosque, como sabem nós aqui estamos sempre a pensar no ano a seguir, quando estamos a realizar, mas essencialmente quisemos fazer a promoção de algo que para nós é especial, a trincheira é especial para todos os pinhelenses, e eu acho que com este toque, com o momento que vivemos, ela torna-se ainda muito mais especial. Animada por música e por personagens do imaginário infantil, a chegada do Pai Natal constituiu uma das mais emblemáticas iniciativas do Programa de Animação do Pinhel de Natal 2020. Este calendário traz à cidade de Pinhel muitas atividades para desfrutar em família que prometem colorir e dar brilho a esta época tão especial. Bom Natal! A gente vê-se no ano! Tchau, até a próxima!